Acha que é o recado, assim, porque tem muita gente que parece que está criticando em relação à comunicação do Banco Central. Aquele famoso, né, você orientar, equilibrar as expectativas, enfim, ancorar as expectativas. Você acha que realmente tá falhando o Banco Central realmente na comunicação, né, em Não, relação à eu inflação? acho que não. Eu discordo de um grupo que está defendendo isso. Eu acho que a comunicação do Banco Central está muito boa. Ele está dando previsibilidade para a estrutura dele de juros. E ele está dando recado: olha, temos um problema fiscal animal, isso não depende de mim. Esse problema fiscal depende do governo. Se o governo não fizer o dever de casa, vai estourar no meu peito. Não esquece isso vai vir no meu colo. Então eu acho ao contrário, eu acho que a comunicação do BC tá boa, ela tá previsível e ela tá dando a mensagem da curva de juros. Só que ela dá uma mensagem até dezembro, março, depois daí a incerteza fiscal pura, né? Sim. E a questão da independência do Banco Central, você acha que tem influência, não tem influência nessa questão? Você acha que poderia ser Eu melhor, poderia ser pior acho que a essa? independência não vai ser bloqueada no Supremo, tá? Eu acho que ela passa. Eu acho que ela não vai ser o motivo. Vai criar um pequeno avol, mas não na curva de juros, não. Eu acredito que ela passe. Eu acho que essa curva de juros aí é muito fiscal, muito, muito fiscal na veia e um pouquinho de expectativa de inflação. Que eu, particularmente, eu tenho falado isso já tem umas 2 semanas ou um pouco mais. Eu acho que essa inflação só volta a respirar lá para abril. Por quê? Porque vai ter demanda, tesão reprimido de gasto do verão. Eu acho que nós vamos ter um verão, teoricamente, com a economia aberta, assim, uma loucura. Uma loucura. Você vai ver, assim, 200 fotos da Débora ali na Marginal. Como é que é o local que ela posta foto? Não, não. Marginal ali no fundo. Todo domingo, todo sábado, maluco. Aí, pô, imagina a inflação bombando de consumo, de serviço. Ela nem escutou essa frase, mas eu vou passar o recado para ela aqui. Já Então tá. tá bom, você passa. Então eu acho que a mensagem do BC tá normal, mas eu me assusto, o mercado tá se assustando com o fiscal. E por que que expectativa de inflação no Brasil, principalmente no mundo, não tem arrefecido, não tem caído depois dessa queda de commodities, principalmente petróleo caindo, minério caindo no patamar? Mas por que a expectativa de inflação não está caindo? Energia ainda está pressionando um pouco, não de uma forma absurda, mas ainda está pressionando. Você já vê energia, petróleo mesmo caindo, energia não tomou o tombo igual o petróleo tomou. Pode ser que repasse para daqui a alguns 2 meses. E a inflação está tendo muita inflação de retomada de economia. Inflação de serviço, inflação de comer fora, então a inflação de indo de volta ao mundo, ela que está atrapalhando. E o BC não tem como fazer muita coisa com isso. E as pessoas vão para a rua, eu vou proibir as pessoas de ir para a rua. Então a retomada da economia está ajudando a puxar a inflação. Ainda um resquício final de, meu Deus do céu, de energia, de petróleo. Só que no Brasil especificamente, a gente ainda tem um problema, energia. E vamos ter esse agora, agosto, comecinho de setembro, ainda resquício de geada que vai ferrar o nosso setor de alimentos, né? Essa geada que teve há um mês atrás, um mês não, há uns 10, 15 dias atrás. Isso ainda gera um problema temporário.